eu já fiz o vídeo da minha bebê reborn. Eu já fiz o vídeo do tour pelo meu quarto, que eu falei que eu ia fazer algumas, mostrando todos os detalhes da minha cozinha. Então, hoje eu vim aqui pra mostrar esses detalhes pra vocês. Olha, se vocês querem ver, não sei daí. Eu já me esqueci, já deixe seu like, se inscreva-se no canal que fica aqui embaixo. Segue eu nas minhas redes sociais, que é o meu Facebook e o meu... Não, na verdade, o Facebook da minha mãe e o Instagram da minha mãe, que vai estar aqui na descrição do vídeo. Se vocês querem ver, nossa, daí, vem! Então, gente, essa daqui é a minha cozinha, pra quem não viu. Dá uma passadinha lá, ó. Eu vou colocar aqui na descrição do vídeo qual é... Na verdade, tá lá no tour pelo meu quarto, eu tô mostrando essa cozinha. Dá uma passadinha lá. E se vocês não viram o meu bebê reborn, dá uma passadinha lá e escreve assim: Papos da Lívia Vídeo, minha bebê reborn. Que vai estar escrito, eu vou estar mostrando a minha bebê reborn, tá? Gente, vamos começar com esse vídeo que eu vim pra fazer esse vídeo, né? Então, olha, eu vou colocar mais de perto pra vocês verem melhor. Olha, aqui no começo, que é do lado da minha escrivaninha, tem essa cesta. E dentro dela, ó, tem essas coisas aqui, tá? Vou deixar um tempinho pra vocês verem o que é. Viram? Então, aqui tem isso daqui, que dá pra colocar algumas coisas assim. Daí vem aqui, tem tipo esse micro-ondazinho, que daí coloca as coisas aqui, ó. Eu faço como micro-ondas, tem esses botões aqui de mentira. Daí coloca a coisa aqui em cima e aperta no botão assim. Aqui embaixo tem isso daqui, esses negócios aqui, ó, pra prender as coisas, tá? Eu coloco essas duas coisas. Atrás disso, ó, tem esse armário com essa corzinha verde, tá? Que tem essas coisas, isso daqui, tudo isso, ó. E aqui tem minha luva de cozinhar. Daí fechando aqui embaixo, tem aqueles pininhos lá, não sei se vocês estão conseguindo ver, que eu pendurei essas coisas aqui, ó. Estão vendo esses pininhos aqui? Que eu pendurei esses dois. Daí vindo aqui, tem esse fogãozinho aqui, com isso daqui no meio e isso daqui. Daí tem isso daqui. Aqui tem isso daqui com esses cupcakes e esse bolo. Aqui embaixo tem essas coisas aqui. Aqui é a pia, que tem esses dois pratinhos. Aqui tem alguns pratos e aqui tem alguns talheres. Ó, meninas, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você é novo aqui, se inscreva, como eu disse no começo do vídeo. Um beijão. Gente, eu quero mandar um beijo pra Fernanda Lima. Um beijo para Nath. Um beijão, Nath. Um beijo para Kim Rosa Cuca. Um beijo pra você. E, gente, escrevam aqui nos comentários quem quer que eu mande beijo, que eu mando pra todo mundo que pedir, tá? Um beijão pra todos vocês. Tchau, tchau. Fui!